Boa noite, muito bem-vindos. Queria hoje falar com vocês sobre um tópico poderoso. E, na verdade, se a gente fosse resumir o ser humano em uma palavra, eu resumiria no tópico que a gente vai abranger sobre ele, falar sobre ele hoje à noite. Se a gente fosse resumir qualquer ser humano, de acordo com o enfoque da Torá Kudoshá, em uma palavra, então a gente resumiria o ser humano, repito mais uma vez, em uma palavra. Qual que é a palavra? Acompanhem comigo no decorrer do shiur, óbvio, e a gente vai, Bezerat Hashem, concordar sobre isso, se Deus quiser. Vamos lá. É o seguinte, pessoal. Uma vez o Hafetz Chaim, famoso Hafetz Chaim, é bom a gente saber sobre as pessoas, quando esses grandes homens viveram. Hafetz Chaim faleceu em 1933, ou seja, relativamente estava perto da nossa geração. Ele chega e ele avisa as pessoas que ele ia contar algo muito poderoso, muito importante, à noite. Ele falou para o pessoal, Hafetz Chaim morava numa cidade chamada Radin, Radun, no Google Maps. Lugar muito pequeno, muito comparado com hoje em dia, não é nem um vilarejo, era algo menor do que isso. Hafetz Chaim vivia nesse lugar muito pequeno, muito simples. E tentem imaginar, 11 da noite, uma hora antes do Hafetz Chaim contar o segredo que ele tinha para o Zeudim, ele avisa para o povo: olha, vou contar um segredo meia-noite. Então, 11 horas já, o lugar estava pilhado, lotado de gente. E Eudim de diversas regiões apareceram, Hafetz Chaim em público, falando alguma coisa, deve ser um segredo maravilhoso. E começou já a ter uma especulação: o que que o Hafetz Chaim vai falar? Então, será que é sobre Lashon Hará, que ele é famoso de falar sobre isso, apesar que Lashon Hará, já falou muitas vezes, é uma proibição da Torá, não do Hafetz Chaim, tá bom? Mas será que ele vai falar sobre Lashon Hará, voltando? Ou ele vai falar sobre quando vai chegar Mashiach? Talvez algo mais importante ainda, alguma segulá para Parnassá. Talvez ele vai mandar a bola no gol. Alguma garantia aí, algum charme, alguma coisa maravilhosa para o sustento da pessoa. Ou talvez ele vai dar alguma outra especulação, estavam pensando lá, o que os só, segredos que só os anjos, os malachim lá em cima sabem. Ficou esse vai, não vai, teve um action total. Pontualidade britânica, meia-noite em ponto, aparece o Hafetz Chaim em Radun, lugar onde ele prometeu. Sai o Hafetz Chaim, toda a multidão em volta, o Hafetz Chaim levanta e fala o seguinte. Ele começa a recitar Birkot HaShachar, as bênçãos matinais, que elas podem ser feitas, de acordo com a Halakhá, a partir de Hatzot, da meia-noite. Então diz o Hafetz Chaim o seguinte. Elokai, consta no começo de qualquer sidur isso. Neshama Shenatatabi, vou ler para vocês a frase, depois eu conto o que o Hafetz Chaim falou, obviamente, mas a tradução dela já vale ouro, porque às vezes a gente fala e a gente não sabe o que a gente está falando. Então eu vou aproveitar para traduzir, que é muito importante. Elokai, Hashem, vírgula. Neshama Shenatatabi, a Neshama que você me deu, Hashem, Tehorah, ela é pura. Ataberata, você criou essa Neshama. Atayetzarta, você formou a Neshama. Atanefachtabi, você, Hashem, soprou essa Neshama dentro de cada um de nós, mas a gente fala no singular, né? Quando faz o Birkot HaShachar, você soprou dentro de mim. E terminando, Veatame Shamerab Ekirbi, você, Hashem, cuida da Neshama dentro do meu corpo, para que ela não saia. Veata Atid Litelah Mimeni Uleachzirabi Leatid Lavo. Terminou o Hafetz Chaim, quote do Sidur. E você, Hashem, Atid Litlah Mimeni, vai tirar de mim no futuro, 120 anos, Uleachzirah bi le'atid lavo, vai me devolver no futuro também, quando houver a ressurreição dos mortos, a minha Neshama. Beleza. Então o pessoal ficou olhando lá, o Hafetz Chaim fez essa frase do Birkot HaShachar, e a galera já está falando, tá, mas deve vir algum segredo, alguma numerologia, algo muito power atrás das palavras dele. Porque não pode ser que ele chamou a gente para recitar uma frase do Birkot HaShachar, das bênçãos matinais, que todo mundo sabe, está na primeira frase do Sidur. Para quem não sabe, logo quando você abre o Sidur, embaixo do Modé Ani já tem isso. O Hafetz Chaim, de novo, lê essa mesma frase.
Aí já começou a ter um zoom, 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 algo estranho, talvez tenha alguma coisa que a gente não sabe, alguma coisa profunda. Mas, de certeza, o Hafetz Chaim vai contar para a gente, o pessoal todo, né, atrás dos bastidores, lá escutando o Hafetz Chaim dar a mensagem dele. Disse o Hafetz Chaim, vocês devem estar questionando, né, o que estava na nuvenzinha do gibi de cada um, o que eu estou falando para vocês, porque eu chamei vocês para cá. E o Hafetz Chaim falou algo powersíssimo. O seguinte, meus queridos. No Birkot HaShachar, nessa frase, depois vocês olhem no Sidur, Ata berata, ata etzarta, você criou a Neshama, você formou ela, ata meshamera bekerbi, você cuida dela dentro de mim. Ve ata atid litela mimeni, você vai tirar ela de mim e me devolver ela. A letra rei que tem no fim de cada uma dessas palavras, cuidar, formar, tirar, devolver, referente a Neshama, tem um ponto no rei. E perguntou Hafetz Chaim, por que o autor do Datfilá, quem compôs o Sidur, os sábios, os gênios que compuseram o Sidur e as Brachot, colocaram um ponto nessa palavra? Um ponto na letra rei. O que, que muda? Muda que a gente fala ela com um pouco mais de tônica. Pá! Ok. Mas o que, que muda isso na prática? O pessoal falou, uau, ninguém sabia. Disse o Hafetz Chaim, o ponto na letra rei determina que se refere a isso específico. O que quer dizer? Quando Hashem, quando Hachamim falaram que a gente vai, que Hashem formou essa Neshama, Hashem criou essa Neshama, atenção, preste atenção agora, Hashem cuida dessa Neshama dentro da gente. E agora vem a bomba, disse o Hafetz Chaim. O ponto na letra rei, ve'ata atid litela, ponto no rei, tirar ela, quem? Essa Neshama de mim, e agora ela creme de la creme. Você, Hashem, vai devolver essa Neshama dentro de mim, depois de 120 anos bem-vindos, quando houver Tchiat HaMetim, para quem merecer, ressurreição dos mortos. Então, pessoal, o Hafetz Chaim é o seguinte, olhem que power. A mesma Neshama que sai da pessoa, no fim da vida dela, essa mesma Neshama que vai voltar depois de 120 anos. A gente acha normalmente, a pessoa vai aqui, vai passar lá em cima, e depois, quando Hashem achar o momento correto, e houver Mashiach, e Tchiat HaMetim, ressurreição dos corpos, e voltar, Avraham, Yitzhak, Yaakov, e cada um vai ver os bisavós que não conheceu, e familiares, etc. e tal. E de repente, a gente acha que a pessoa vai voltar como um anjo. Hafetz Chaim, o segredo que eu queria contar para vocês é que tem um ponto na letra rei. Esse ponto significa que é essa Neshama. Então, quando está escrito que Hashem vai tirar essa Neshama e devolver esta Neshama, quer dizer a mesma Neshama. The same Neshama. La misma. Exatamente a mesma. A forma com a qual nós deixamos nossa Neshama depois de 120 anos nesse mundo, a mesma Neshama que vai voltar. Ela não vai voltar lustrada, não vai voltar diferente, não vai voltar 5G, não vai voltar com conexão ilimitada. A Neshama que nós deixarmos da forma que nós trabalharmos ou não trabalharmos ela, é esta Neshama que volta. Não tem upgrade. O que ficou na gaveta, quando abrir a gaveta, vai sair. O eu da pessoa, o chip, bom, século 21, da pessoa... O chip interno cada um tem, hoje em dia não tem mais nem chip, é. Muitas companhias de telefone já fazem algo virtual, mas aquele chip virtual, seja o físico, da pessoa, ele pode ser trabalhado enquanto nós estamos em vida. Depois do sorteio dos números da Mega Sena, como se fala em árabe, não é um groisesar, não é um big deal. A pessoa fala, eu sei os números da Mega Sena. Habibi, você não vai ganhar nenhum real, porque já foi o sorteio. A sabedoria, se é que existe sabedoria sobre isso, é adivinhar os números antes do sorteio. Pós-sorteio não tem graça. Enquanto a pessoa está em vida, a sabedoria é trabalhar. Depois que a pessoa já foi embora do mundo, não tem mais o que trabalhar sobre o nosso caráter, sobre a nossa pessoa. Sobre acertar os números da Mega Sena. Agora, o que, que é o chip da pessoa? O que, que é a Neshama da pessoa, que é ela que vai voltar e não vai ter uma transformação? Do jeito que ela for colocada na gaveta, ela sai. O que que define a Neshama, a alma da pessoa? O que que é isso? É algo muito abstrato, espiritual. Talvez
acho que ajuda a gente a aprender juntos um pouquinho. Uma vez eu vi, Rav Israel Misalant escreveu um livro chamado Or Israel, famoso, e na letra 6 diz o Rav Israel Misalant o seguinte: o eu da pessoa é a neshama da pessoa, é a alma da pessoa, e não o gufo da pessoa, não o corpo da pessoa. De acordo com a Torá Kedoshá, o corpo da pessoa é muito importante. Fazer ginástica, cuidar do corpo, não se cortar, não se machucar, preservar o corpo. Certeza, no question. O corpo da pessoa é muito importante, mas o eu da pessoa não é o corpo, e sim é a neshama da pessoa. Por quê? Porque o corpo da pessoa, ele dura 120 anos, com saúde. A neshama da pessoa, ela dura para a eternidade, que não são milhares de anos, porque milhares de anos é muito, mas é finito. A neshama da pessoa dura para a eternidade, algo que é eterno. Agora, um passo para frente, um step para frente, o que que é essa neshama? O chip da pessoa, o eu da pessoa é a neshama da pessoa e não o corpo. Mas, mais precisamente, o que que é a neshama da pessoa? Vamos abrir o assunto por aqui. Eu acho que a gente pode ilustrar por aqui o assunto. Teve um Rav que viveu há pouco tempo em Nova York, chamado Rav Weinberger. Ele morava em Williamsburg, mais precisamente, e ele tem um livro chamado Shemen Atov. Ele faz uma observação nada mais nada menos do que estronda. Eu vi faz alguns anos. Diz ele o seguinte: Dor HaMabul, a geração do dilúvio, a gente sabe que foi um reset do mundo. Quando chegou Noah, Hashem destruiu o mundo e construiu tudo de novo com o dilúvio. Hashem zerou o mundo inteiro. Logo em seguida, na mesma paraxá, a gente tem um grupo de pessoas, e aquela geração é chamada Dor HaFlagá, ou a Dor HaPelagá, tanto faz. O que que é? Estavam construindo uma pirâmide, uma montanha, para ir desafiar Hashem. Então, qual foi a consequência? Depois da geração do dilúvio, Hashem destruiu o mundo, não sobrou nada. Depois da geração das pessoas que iriam desafiar Hashem, fizeram uma montanha e foram para desafiar Hashem, chamado mais uma vez Dor HaFlagá, aparece no fim de Parashat Noach, Hashem pegou e separou ele em 70 idiomas. Daí que surgiu inglês, mandarim, francês, e todas as escolas de inglês que ficaram milionárias, e francês e mandarim, o que for, surgiram daí, porque o mundo foi criado com um só dialeto, e se difundiu e teve essa divergência e novos dialetos no mundo como castigo da Dor HaFlagá, dessa geração que subiu no monte para brigar com Hashem. A pergunta que ele faz é a seguinte, um minuto, por que a geração de Noach, o castigo foi destruir o mundo? E logo depois, a geração queria brigar com Hashem, subiu numa montanha para brigar com Hashem, Dor HaFlagá mais uma vez, o castigo deles, ou a consequência, castigo não gosto da palavra, eu gosto de consequência, a consequência da ação deles foi dividir eles 70 línguas onde cada um não entendia o outro. Os dois eram graves igual, porque um foi destruído, o mundo foi, entrou no reset mode, e o segundo não. Ele fala algo preciso e verdadeiro demais. Ele fala o seguinte: Dor HaMabul, a geração do dilúvio, o que eles faziam? Eram corruptos, roubavam, faziam relações sexuais com animais, com outros seres que não da mesma espécie. As pessoas viraram bichos na geração do dilúvio. Olhem que bárbaro, queridos. Liberou geral. Democracia geral. A gente faz o que a gente quiser. Já na geração logo em seguida, que é Dor HaFlagá, eles faziam idolatria, eles negaram a existência de Hashem. Diz Rav Weinberger o seguinte: Hashem destruiu o mundo na geração do Mabul, do dilúvio, por quê? Porque coisas como roubo, coisas como não respeitar o casamento do vizinho, fazer o que quiser, pegar a mulher do outro, ir com outros animais, isso são midot podres, midot corruptas. Midot são atitudes pessoais, características pessoais. Então são midot podres. Midot podres passam de pai para filho, de filho para neto. Então, nesse caso, a única salvação é a destruição. Não tem conserto. Já logo em seguida,
Quando o povo criou uma montanha para ir desafiar Hashem, como se fosse subir no céu e desafiar Hashem, que é algo muito grave, que é avodah zará, idolatria, que é falta de crença em Hashem, é grave demais. Mas sobre isso existe tshuva, existe como consertar de uma forma muito mais fácil. Então, como a gente vê na nossa geração, tem pais que não sabem ou não cumprem Torá e filhos cumprem. É a coisa mais comum no mundo hoje em dia. Então, olhem que interessante. A geração de Noach teve que ser destruída porque se trata de Midot. Esse é o eu da pessoa. Isso vai para o gens, para o filho, neto, bisneto. Já comportamento não crente em Hashem é grave demais, mas isso não passa de pai para filho, porque o filho pode mudar de uma forma muito mais fácil do que Midot, como a gente vê na nossa geração. Por isso que a geração de Noach teve que ter um reset, destruir o mundo, começar tudo de novo, depois de 1000 anos logo da criação, e logo em seguida, Dora Flaga, que também é muito grave, mas aí Hashem falou, aí dá para consertar. É só fazer dialetos diferentes, eles não se comunicam, cada um vai para o caminho dele, vai pensar um pouco sobre a vida, e eles vão voltar a virar gente de novo. O nosso eu não é o nosso corpo, é a nossa Neshama. A nossa Neshama, a gente acaba de aprender agora, meus queridos, que é definido por quê? Pelo quê? Pelas nossas midot. As nossas midot compõem, dão a envergadura, a estrutura, a espinha dorsal do que nós somos. Pessoal, escutem só que bomba. Rav Nathan Zvi Finkel, que foi o Rosh Shiva, de Shiva de Mir, mais recente, era um homem que tinha Parkinson muito forte. Ele era muito doente, infelizmente, e especialmente nos últimos 10 anos de vida. Ele dava um shiur para os alunos de Mir, que é a maior yeshiva do mundo, milhares, 4 mil alunos, 5 mil alunos, sobre o livro de Rav Yisrael Salant que a gente mencionou anteriormente, chamado Or Israel. Ele estava lendo um trecho, e nesse trecho, Rav Yisrael Salant, ele fala sobre Choli Aguf, doenças físicas, e Choli Anefesh, doenças da Neshama, que é o que a gente está falando agora, corpo e alma. Teve uma pausa, porque o pessoal, os alunos olharam para baixo porque sabiam que o próprio homem que estava dando shiur, no caso Rav Nathan Zvi Finkel, era um homem que tinha era muito frágil fisicamente, ele é muito doente. Como eu falei para vocês, tinha Parkinson, eu já vi ele falando algumas vezes ao vivo, e quando ele falava, ele tinha que segurar a mão na mesa, como dá para quem está vendo o vídeo pode ver, e ele colocava a mão, porque senão o corpo dele inteiro tremia, não conseguia nem falar. Então o pessoal ficou assim, puxa vida, chegou a parte do Rav Yisrael Salant, que ele está lendo na carta, no livro dele, falar sobre doença do corpo, então ficaram um pouco sensíveis, que o próprio Rosh Shiva, que estava dando shur, também era muito doente. Disse Rav Nathan Zvi Finkel o seguinte: vocês acham que doenças físicas têm sintomas? Como vocês veem, minha mão tremendo, porque eu tenho Parkinson. O pessoal ficou um pouco acanhado, né? Porque, em respeito ao Rosh Shiva. E doenças espirituais não têm sintomas visíveis. Diz Rav Nathan Zvi Finkel, claro que tem. Igual que doenças físicas, lo aleno, tem sintomas visíveis, a pessoa está com febre, está cansado, está suando, daí por diante. Doenças espirituais também têm sintomas. Qual é o sintoma de uma doença espiritual? Diz Rav Nathan Zvi Finkel, midot corruptas. Uma pessoa que não é saudável nas suas midot é um sintoma visível que a sua neshama não é saudável. Ou seja, o eu da pessoa não é o corpo, é a neshama. A neshama é definida pelo que a gente acaba de ver, pelas midot. Disse o Chafetz Chaim para a gente anteriormente mencionado, o que, que vai ir ser colocado na gaveta e o que vai voltar depois de 120 anos bem vividos no momento certo em Tchiat HaMetim? É a neshama da pessoa do jeito que ela foi. Da forma com a qual, agora sim, nós trabalharmos as nossas midot, lamem shus, da mesma forma, ela volta. Disse Rav Nathan Zvi Finkel, voltando, e uma frase que me fez eco na cabeça e me deixou dias e semanas pensando sobre isso, e eu queria compartilhar com vocês. Uma doença física, desagradável demais e longe de qualquer um, ela não é algo tão sério como uma doença espiritual.
pessoal todo olhou para Rav Natan Zvifin, mas por que Rav? Diz Rav Natan Zvifin que é porque uma doença física, ela termina em algum momento. E a doença espiritual, como a gente acabou de aprender hoje, ela é eterna, se não consertada em vida. Uau! Que power! Quanto é importante a pessoa focar sobre midot, sobre comportamento pessoal, porque esse é o nosso chip. A carcaça do celular muda, mas o chip não muda. A carcaça muda em Tchiat HaMetim, ou não Tchiat HaMetim. Paralelo, mas o chip, a Neshama não muda, a Neshama é definida pelas midot da pessoa. Por exemplo, uma das averot da Torá, uma das proibições da Torá, um passo adiante, é Al Tekalel Cheresh. Existe uma proibição da pessoa amaldiçoar, falar mal de uma pessoa surda. Eu não posso falar mal, nós, de uma pessoa surda. Uma proibição das, uma das 613 proibições da Torá. Os comentaristas perguntam, por que não? O cara não vai escutar? Qual o problema de amaldiçoar um surdo? Ele não vai escutar? Tem algumas respostas, duas talvez, sim, mas duas linhas de pensamento. Uma delas eu queria compartilhar com vocês é a seguinte. E daí que ele não vai escutar, dizem nossos sábios? Eu vou falar. E se eu amaldiçoar ele é porque eu fiquei bravo. Se eu amaldiçoei ele é porque eu estou chateado, é porque eu estou raivoso. Midot estragadas. O problema não é que ele vai escutar. O problema é que eu vou estragar as minhas midot. Uau! Olha como a Torá é perfeita. E por que é tão importante cuidar das midot, queridos? Porque a Neshama da pessoa é eterna. E o nosso eu é definido pela nossa Neshama. E a nossa Neshama são as nossas midot. Um dos grandes homens que revolucionou a história da humanidade, Avraham Avinu. Não sei se é o que vocês pensaram, mas certeza que Avraham Avinu entra nessa posição. Avraham Avinu mudou a humanidade. Ele não criou o monoteísmo, mas ele voltou a lembrar que existe o monoteísmo. Ele teve muitos adeptos. Ele colocou Hashem de volta no mundo de idolatria. E de repente, Avraham Avinu, que era um gigante, gigante, ele teve um sobrinho. Todo mundo conhece o sobrinho de Avraham Avinu? Muito bem, Lot. Esse sobrinho não desgrudava de Avraham Avinu. Era igual uma mão com a outra mão. Avraham Avinu vai, onde Avraham Avinu vai, o sobrinho vai atrás. Ele ia, um atrás do outro. Então tenta imaginar, se a gente anda com uma pessoa ruim, a gente acaba cheirando mal. Se a gente anda com uma pessoa perfumada, a gente vai sair perfumado. Então tenta imaginar a bagagem que Lot, por osmose, aprendeu de Avraham Avinu. Só vem ele se comportar, falar, agir, cumprir as mitzvot, algo maravilhoso. Agora eu vou ler para vocês um passuco em Parashat Lech Lechá, que a gente nunca leu ele assim. Mas é o mesmo passuco, e olhem que observação giant. Perek Yud Gimel Passuk Hei, 13:5 Lech Lechá. Vegam lelot, aolechet Avraham ayatzonu bakar veolim. Diz o passuco para a gente, contando sobre a história de Lot e Avraham Avinu. Olha, Habibi, deixa eu te contar um negócio. Lot, que andava com Avraham Avinu, ele também tinha rebanho, muitos bens monetários. Ele era milionário, bilionário, tanto quanto Avraham Avinu era. Agora, aqui tem algo muito interessante, que o Passuk fala para a gente, Vegam Lelot, e Lot também, Aoleh et Avraham, que ia et. Mas se a gente quer falar que alguém vai com alguém hebraico, a gente fala Aoleh im Avraham, com Avraham. Porque o Passuk fala que Lot, que andava et Avraham, também tinha posses como Avraham tinha. Rav Hirsch aprende daqui, ele prova da língua hebraica, mas eu vou dar para vocês a lição já de uma vez, que ele fala, ele prova que não está escrito im, com, e sim et, i. É o seguinte, Lot andou et Avraham, ele não andou com Avraham, ele era Avraham, ele era um pedaço de Avraham Avinu, era muito mais do que im, é com, et é junto, é dentro. Lot era tipo um pedaço de Avraham Avinu, porque ele ficou o dia inteiro com ele, dia, noite, madrugada, festa.
momentos bons, ruins. Ele viu como Avraham Avinu se comportava em qualquer situação. Agora, como termina o Passuk, Lot, que andava não como Avraham Avinu, que ele era um pedaço de Avraham Avinu, et Avraham. Que ele tinha? Só no Bacar, viu ali. Ele tinha ações na bolsa, que só subiam igual Avraham Avinu. Ele investia no dólar, ele sabia quando ia subir e descer. Ele tinha os containers e fazia importação certa. Ele bombou financeiramente. Fama, dinheiro, grana, masriat, money. Ok, parabéns. Agora, o Passuco fala pra gente, é só isso que Lot aprendeu de Avraham Avinu. Vegam lelot aolechet Avraham, Lot, que andava junto. Parte de Avraham, o que ele tinha? Tsonu bakar veu ali, um monte de posses. Mas, Habibi, você não aprendeu nada da atitude de Avraham Avinu? Diz o Passuco, no way. Lot era o mestre da parte rural. Fazenda, era o maior fazendeiro que tinha no mundo, bilionário. Mas o que ele aprendeu de Avraham Avinu? A ter rebanhos. Avraham Avinu tinha rebanhos, ele era rico, use com saúde. Mas só isso que ele aprendeu de Avraham Avinu, nada mais. Pessoal, andar com Avraham Avinu e não aprender nada, só ficar rico, que desperdício de vida. Porque dinheiro é muito importante de acordo com a Torá. Ser responsável, certeza que é importante. Cuidar do dinheiro, ver onde a gente tem uma proposta melhor para trabalhar, certeza que é importante. No question. Mas, pessoal, todo dinheiro ele é finito. As midot da pessoa, o eu da pessoa é eterno. Ele focou só em pensar em dinheiro, ele não aprendeu nada de Avraham Avinu. E ninguém melhor do que a Torá Kudoshá para contar isso para a gente. Vegam lelot, olechet Avraham, Lot, que andava com Avraham, junto com Avraham, ele um pedaço de Avraham, que ele tinha dinheiro, não tinha absolutamente mais nada. Porque ele não adquiriu nada? Porque para ele não importava, não prestou atenção, nunca pensou sobre Midot. E quando a pessoa não pensa sobre algo, ele pode estar olhando aquilo e não aprender daquilo. Por isso que o Shur se faz tão importante, para que a gente converse um pouco sobre isso, isso automaticamente regenera na nossa cabeça já uma ativação de neurônios de wow, acordar, luz amarela para prestar atenção, como são as nossas midot. As midot não se aprende por osmose. Como a gente acabou de ver de Lot. A pessoa precisa prestar atenção sobre isso e de vez em quando conversar sobre isso, que é o que a gente está fazendo hoje. Vou contar para vocês, pessoal, uma história verdadeira que eu escutei. Na verdade, eu li ela. Shalom Holtzman, nome de um professor em Israel, de uma yeshivá. Ele entrou numa yeshivá e os alunos adoravam ele. Esse é o maior sucesso de um professor, que os alunos gostem dele. O resto tudo vem. Ele ensinava a matéria, obviamente, mas os alunos gostavam dele. Ficou lá anos, depois de 2 anos, o diretor chama ele e fala para ele, olha, a gente precisa te mandar embora, a gente vai contratar outra pessoa. Ele não entendeu nem porquê, não justificaram, foi horrível. Mas tá bom, triste, mas o que ele pode fazer? Cada um tem que saber seu lugar, o diretor manda, e ele é second lá, o... né, tá embaixo do diretor, então beleza, ficou chateado, foi embora, ninguém explicou nada para ele porquê. 2 semanas depois que ele é demitido, esse professor, Shalom, mais uma vez, ligam para ele e falam, olha, a gente já achou outra pessoa para ficar no teu lugar, só que tem uma aula por dia, 45 minutos, que é aula de Tanakh, que a gente não tem ninguém para colocar no teu lugar, a gente queria saber se você pode vir só dessa aula. Ele ficou com uma raiva, falou, os caras me mandaram embora, não justificaram. Eu vou voltar para dar uma aula? Que vergonha! E me ligaram como se fosse um pedaço de pano de chão. Na hora ele falou, eu vou falar não. É minha vingança agora. Só que ele falou, opa, de acordo com a Torá, eu não posso me vingar. Então, esse homem era próximo de um dos Dayanim de Londres. Ele ligou, se contactou Dayan Duner, que é um Talmid Chacham muito grande em Londres, perguntou para ele, será que isso aqui é chamado vingança ou não? Se é vingança, eu não posso fazer, vou estragar minhas midot, é o que a gente está falando hoje à noite. Dayan Duner falou, olha, pergunta difícil, eu não sei responder. Uma das grandezas dos nossos sábios é que eles sabem falar, eu não sei responder. A gente não precisa saber tudo.
Daí Andoni falou, mas a semana que vem eu estou indo para Israel e eu tenho algumas perguntas para fazer ao Chaim Kanievski, eu posso falar isso para ele, eu te respondo. Ok, semana seguinte o cara foi lá, Rav Dayan Duner foi lá para responder para aquele professor se ele precisava aceitar aquela aula ou não. Rav Chaim Kanievski vira para o Dayan Duner e fala para ele, olha, avisa para ele que ele não precisa aceitar o posto, não é chamado se vingar, ele pode não aceitar o posto, não tem problema nenhum. Ok, Dayan Duner estava indo embora e falou, opa, um minuto. Disse Rav Chaim Kanievski para ele, mas avisa aquele professor, conta para ele a história que eu vou te contar. E Rav Chaim Kanievski falou o seguinte episódio. Falou, olha, vou te contar um episódio que aconteceu e eu queria que você contasse para ele. Um senhor de idade estava na sinagoga uma vez, em Israel, e ele pediu uma carona para um jovem que estava passando lá por perto, também rezando na sinagoga. Ele falou, olha, estava muito, muito, muito quente em Israel. Ele falou, por favor, você pode me dar uma carona? Para mim andar nesse calor é muito difícil. Aí o jovem falou para o senhor de idade, claro, eu estou indo para tal lugar, eu te dou carona. Então o senhor de idade entrou no carro, muito feliz, pegou carona e tal. Ele chega e fala para ele, olha, eu vou te contar uma coisa. Aonde o senhor vai mesmo? Ele falou, vou para tal rua. Ele falou, vamos lá, no caminho. Ele chegou e falou, estou deixando o senhor aqui. Ele falou, sim, mas é que eu moro mais 4 esquinas para lá. Ele falou, disse o motorista, aquele senhor jovem, para o senhor de idade, ele falou, olha, é aqui que eu vou te deixar. Ele falou, mas eu preciso que o senhor me leve, é muito longe, nesse calor para mim andar é muito, muito difícil na minha idade, não consigo andar tudo isso. Aí disse o motorista, aquele senhor jovem, mais uma vez para o senhor de idade, falou, grande, Habib, eu já te dei a carona, eu não vou sair do meu trajeto para te levar até a sua casa, por favor, desça aqui. Aquele senhor de idade falou, por favor, eu te imploro, é muito longe, eu não consigo andar. Ele abriu a porta e falou assim, desce aqui, meu senhor. Aquele senhor de idade desceu, óbvio que agradeceu a carona, porque de fato foi uma carona. Ok, aqui é o ponto final. Ótimo. Semanas depois, tem um noivado acontecendo em Israel, e óbvio que aquele senhor de idade foi participar do noivado. Por que ele foi participar do noivado? Porque ele é o avô da noiva. Ele foi participar do noivado. Chega no noivado, a neta dele estava ficando noiva, obviamente com um jovem, e ele queria conhecer o noivo. Quando ele chega no noivado e vai conhecer o noivo, vai falar Mabruk ou Mazal Tov, ele olha e ele fica branco. E aí a neta e os pais falam, olha, mas vô, tá tudo bem? O vô olha e fala, não está tudo bem. E ele teve a coragem de contar a história que aconteceu em off para eles no noivado. Fizeram o noivado, dia seguinte de manhã o noivado foi cancelado. Por quê? Assim, por quê? Você vai casar com um homem que não pode andar mais 4 esquinas e deixar um senhor de idade porque ele não quer sair do trajeto dele? Rav Chaim Kanievski conta para aquele Rav, que ele não precisa aceitar o posto, mas talvez não aceitar o posto vai atrapalhar, estragar as midó dele. E disse Rav Chaim Kanievski que com certeza aceitar o posto, que não é fácil, é muito difícil naquela situação, depois ser demitido, ser recontratado por uma hora, que vergonha, vai ser um trabalho muito forte no lado positivo de midot. Lembra dessa história e fala para o professor agir da forma que ele quiser. Pessoal, midot estragadas. Ah, mas eu não dei mais uma carona, então por isso tem que cancelar o noivado? Claro que tem, porque isso mostra que esse é o eu da pessoa. Hoje a gente está aprendendo no shiur que o eu da pessoa não é chamada a pessoa, não é chamada a pessoa definida pelas midot dele. A gente muitas vezes fica preocupado com bugs, tolaim, é grave, muito grave, e tem que se cuidar. Kasher, não kasher, mikve, rezar com minyan, ir para shiurim, tudo isso é ultra, hiper importante, faz parte íntegra da vida de cada um de nós. Alahot Shabbat. Mas espera aí, midot? Não pode ser menos do que isso. A gente fala, ah, como pode ser que tal pessoa religiosa fez tal coisa? Espera aí, se alguém que não cumpre Shabbat, a gente chama ele de religioso, ok, mas se alguém que não cumpre Shabbat, a gente não chama ele de religioso, alguém que tem midot ruins, também a gente não pode chamar ele de religioso.
é o mesmo peso, pelo menos igual. Como que um tal religioso fez isso? Se ele fez isso, ele não é religioso. Ele pode ter escorregado, a gente não está julgando ele. Mas, de novo, não dá para chamar alguém que não cumpre Shabbat de religioso. Então, como que a gente chama alguém que fala palavrão, que é mal educado, que é insensível de religioso, sem julgar a pessoa, porque todo mundo erra. Mas para a gente aprender. Midot também faz parte do trabalho da pessoa, esse é o eu da pessoa de verdade. É pensar um pouquinho diferente hoje. É um novo approach, queridos. Sabe que uma das roupas do Kohen, acompanhem comigo, que ele tinha que colocar o Meil, é uma túnica que o Kohen usava no Beit HaMikdash, e essa túnica, havia uma verá da Torá de não rasgar o colarinho da túnica. O que quer dizer? A pessoa precisava colocar a túnica, que era fechada, bem devagarzinho, que se colocasse rápido, o que aconteceria? Rasgava o colarinho. E se rasgasse o colarinho da túnica, uma verá da Torá. Diz o Sefer HaChinuch, vi anteontem e me chamou muita atenção. Porque Hashem falou que... Sefer HaChinuch tenta explicar a mitzvah, né? Por que Hashem falou para a pessoa não rasgar? Tá, e se rasgar, faz uma outra nova. Qual o problema de rasgar? Do Sefer HaChinuch, porque se a pessoa colocar a túnica de forma rápida, ele vai acabar rasgando. Então Hashem falou, vou fazer um colarinho relativamente apertado, não apertado, mas algo que não seja folgado, para que o Kohen, quando for colocar a túnica dele, coloque de uma forma delicada, para ele trabalhar as midot dele. Até na hora de colocar a túnica, não pode ser grosso. Midot. Uau! Que delícia, pessoal! É, quando a gente quer responder para alguém e a gente segura a nossa língua, exemplos práticos, isso são midot. Quando a gente não está afim de sorrir, e a gente vai lá e faz o exercício de depois de gastar milhares de reais no dentista para clareamento, e cara, e coroa, e é cara, coroa, é tudo isso aí. Pessoal, e sorrir, mostrar os dentes para alguém com carinho, não aquele sorriso seco, com carinho. Isso é avodat midot, isso é trabalhar as midot. Quando a gente recebe uma mensagem no celular, e a gente quer muito ver, a gente fala, sabe o que? Eu vou tomar banho, depois eu vejo. Vou jantar, depois eu vejo. Ser menos ansioso na vida, devagar, em doses pequenas, porque vai devagar. Isso é trabalhar as midot. Quando eu quero comentar algo sobre o sapato dela, sobre a barriga dele, sobre o gasto dele, sobre a roupa dela, e eu não falo, isso é trabalhar as midot, e é muito difícil, mas o mérito é estrondo. E por isso que isso define o nosso eu. Não é para ela, não é para ele. Também é, mas é para nós, porque a razão que não pode amaldiçoar um surdo, como a gente mencionou, ele não vai escutar, mas eu vou prejudicar as minhas midot. E quando se trata de casamento, né? Ah, eu fiz tal coisa, lavei a louça e ela nem percebeu. Trouxe parnassá para casa e ela não percebeu. E ela cozinhou e eu nem percebi, daí por diante. É chato, óbvio que tem que ter reconhecimento, mas de novo, se a gente pensar um pouquinho diferente, muda todo o enfoque. Eu lavei a louça para agradar ela, é verdade. Mas mesmo que ela não percebeu, eu me tornei uma pessoa melhor. Porque agora eu soube pensar na minha casa e não só em mim, na minha própria pessoa. Eu sei agora ajudar um pouquinho a arrumar as cadeiras, ou varrer, ou juntar, sei lá o que for, tirar o prato da mesa. Não é só para ele ou para ela, eu já tenho empregado em casa, não muda, é para que eu trabalhe as minhas midot e não seja uma pessoa largada na vida. É, o mesmo ato, mesmo que não me agradeceram, óbvio que a gente tem que agradecer, pessoal, mas mesmo que não me agradeceram, não é só para os outros, é para mim. Eu preciso trabalhar as minhas midot, é minha musculação, é minha academia, é meu fitness isso, espiritual. No Master Plan de Akadosh Baruch Hu, quando ele criou um homem e uma mulher que casam, é algo muito curioso. O marido, tanto faz, se é desse lado ou vice-versa, mas escutem se vão entender. O marido gosta de ar-condicionado e a mulher não. O marido gosta de viajar para a montanha e a mulher para a praia. E aí, de repente, o marido gosta de gastar e a mulher gosta de economizar. Tanto faz se é vice-versa, mas é a ideia. A gente fala, uau, que interessante.
Aí respondem para a gente, não. Matematicamente falando, polos opostos se atraem. Eu fiquei pensando comigo mesmo, e qual a razão? Por que, que polos opostos se atraem? Não sei se tem uma razão verdadeira. Porque Hashem quis, Hashem criou essa natureza, tanto na física quanto na emoção, no amor do ser humano. Mas por que, que Hashem fez isso? Tem uma razão. Qual a razão disso ser assim? Que polos opostos se atraem? Tikkun Hamidot, para que a gente possa trabalhar nossas midot. Porque se o homem fosse igual à mulher, e nunca é, se o homem fosse igualzinho a ela, não tem nada para fazer, não tem graça a vida. Ah, não tem graça porque você não conhece minha esposa, não conhece meu marido. Cada um tem a peça do quebra-cabeça que ele precisa para trabalhar as midot. Não é para ela, não é para ele. Óbvio que eu tenho que agradar ela e ele, óbvio, para ter um casamento saudável, mas não é para ela e para ele, é para mim. Eu preciso ficar mais musculoso. Então, quando eu entro em casa e ela não me agradeceu, ou quando eu entro em casa e ele não me agradeceu, ou ele não... É para mim. Óbvio que eu posso fazer mais tarde, falar de uma forma legal, olha, gostaria que você me agradecesse, me faz falta. Eu posso expressar isso em algum momento tranquilo. Mas é para minha pessoa. Eu fiz não só para você, eu fiz porque eu preciso ser melhor, eu preciso ser menos egoísta, eu preciso, às vezes, quando eu não quero fazer alguma coisa, fazer. A gente só não faz as coisas quando a gente quer na vida. De acordo com a Torá, tem que fazer muito do que a gente quer para curtir a vida. Mas aprender a curtir a vida é falar, eu não quero fazer, eu vou fazer justo para mostrar que quem manda nas minhas vontades sou eu. Por isso que o ser humano tem a cabeça acima da barriga. A barriga representa as vontades. O meu intelecto domina aqui embaixo e não vice versa, e não o contrário. Isso mesmo. Você olha para a vida com esse propósito, a vida se transforma em uma lista de testes de crescimento em vez de um monte de injeção na nossa cara, na nossa face, no nosso dia a dia. Uma palavra que nos desagrada, um comportamento chato, é, eu posso responder, mas eu não vou, porque eu sou um ser humano e eu quero trabalhar as minhas midot. Eu posso na hora ficar bravo, mas eu não vou, eu vou pensar um jeito tranquilo de resolver, não quero sair prejudicado, vou pensar um jeito de um ser humano que ele tem compostura para responder, e não de um cachorro. O cachorro fica bravo, ele já late, nós não somos cachorros. Eu uma vez viajei, terminando o shur, uma vez eu viajei para Atibaia, aqui perto, passar uns dias, faz muitos anos, talvez 15 anos atrás, eu lembro, quando as crianças eram pequenas, e a gente alugou uma casa, e o segundo andar da casa, tinha um quarto lá que ninguém usava, e eu vi uma coisa muito, muito curiosa, que não parava de cheirar mal naquele andar. Eu falei para a mocinha que trabalhava em casa, fora, a senhora dá uma limpadinha. Ela falou assim, olha, eu já limpei tudo, já passei produto de limpeza, tirei, coloquei, arrumei. Eu falei para ela, impossível, acho que limparam mal o quarto, me desculpa, está cheirando muito, muito, muito forte aqui, não dá nem para usar o segundo andar, estava impossível. Ela falou, olha, eu já tentei limpar, já passei produto, já esfreguei o chão, parede, janela, eu não sei de onde vem esse cheiro, não tenho o que fazer. Não era esgoto, não era nada, eu fiquei assim preocupadíssimo. Estava incomodando até as férias. De repente, depois de um tempinho, uns 3-4 dias, e cada vez o cheiro piorava, eu não sei porquê, a genialidade da mocinha que trabalhava em casa foi de abrir a mala. A gente trouxe muitas malas, né, que estava de mudança, lá passa 2-3 semanas, né? Eu digo, quando vai de mudança, leva a cidade inteira junto, para passar 3 semanas. E aí, uma das malas ela foi abrir, não sei porquê, ela viu que tinha um pote de requeijão esquecido lá dentro. E no calor do verão, aquele pote de requeijão apodreceu. E fez um cheiro tão ruim que o cheiro atrapalhou a utilização do segundo andar, estava descendo para o primeiro. E depois, óbvio que a gente não conseguiu jogar o pote de requeijão no lixo, porque estava tão ruim o cheiro, teve que jogar a mala inteira no lixo, num lixo longe, porque estava incomodando muito. Midot não boas é um pote de requeijão podre fora da geladeira em casa. Midot trabalhadas é a coisa mais gostosa do mundo, não para os outros que moram ao nosso lado também, é para a gente saber que eu consigo me controlar. Se eu preciso tomar um banho primeiro antes de falar com as pessoas de casa, eu preciso escutar uma música, eu preciso ir na academia, eu preciso caminhar na rua, cada um procura o artifício que ele precisa, a artimanha que ele precisa para se controlar. Claro que sim, mas é pensar sobre isso que faz, pessoal. Isso nos faz sermos pessoas diferentes. E esse foi o segredo que o Hafetz Chaim falou. A Neshama da pessoa, mesmo que ele deixar, vai voltar. O que é a Neshama, a gente definiu hoje, da pessoa, é o eu da pessoa. O que é o eu da pessoa?
são as midot, que isso é o carimbo, essa envergadura da Neshama da pessoa. E do jeito que nós deixarmos isso nesses 120 anos de vida, depois de 120 anos bem-vindos, é assim que vai voltar. Então, a gente escolhe o que fazer com a nossa Neshama. Eu vou terminar com uma história, pessoal. A história se passa nos Estados Unidos e um menino recebeu um shidur, uma proposta de casamento, shidur em hebraico, de uma menina de uma família assim maravilhosa. Então os pais, quando escutaram essa proposta para o filho deles, foram falar para o menino, e o menino olhou, pensou tal, e os pais falaram, vamos pensar aí 10 dias, pensaram tal, e depois eles responderam não. E por que eles responderam não? Porque o filho falou, olha, essa menina, ela é uma filha tão nobre, tão espetacular, todo mundo vai ficar olhando para mim, cada vez que eu for na casa do meu sogro, ele é uma pessoa muito famosa, vão ficar olhando, olha como ele foi, como ele voltou, olha que carro novo, eu não gosto de viver no holofote. Mas os pais falaram para ele, mas é tudo de bom. O menino, com educação, falou para os pais, olha, talvez shidur seja tudo de bom para muitas pessoas, mas para mim não é, e eu não consigo casar com alguém assim. Ok. O pai, muito chateado, a proposta de ouro para o filho foi jogada no lixo, o filho não quer, não ter o que fazer, não conseguiram convencer o filho, ligaram para a Shadchanit, para a moça do shidur, falaram, olha, depois de 10 dias não vai rolar. O pai, para esparecer, sexta-feira de manhã ele passa a notícia para a Shadchanit, para esparecer, sexta-feira à noite, tinha um Sheva Brachot na casa de um colega, então ele terminou a janta, Shabbat, e foi no Sheva Brachot para cantar um pouco, ver os amigos, mudar a vibe da cabeça. Ele chega lá, ele começa a cantar com os amigos no Sheva Brachot, sexta-feira à noite, na casa de um colega, e havia 20 pessoas lá, e uma das pessoas estava no cantinho da festa, estava sentado mais sozinho, tal, quieto, e esse pai desse menino que não aceitou o Shidu, foi lá, cantou tudo. Aquele menino que estava um pouco mais longe, chegou e falou alto para o pai, que chegou atrasado, né, depois do jantar, já estava na sobremesa, e começou a cantar, falou para ele, olha, quem você pensa que você é? Você é o dono da festa, para já chegar aqui, começar a cantar e tal? Quem você acha que você é? Todo mundo ficou olhando aquele silêncio, meu, comentário mais rude. O pai ia responder, o pai daquele menino que rejeitou o shidur, ia responder, ficou quieto, ele falou, eu não preciso responder para ele. Então, ele foi muito feio comigo em público, fiquei chateado, e a pessoa tem que saber os sentimentos dela, e sim, se eu estou chateado, mas eu não vou responder nada. Ele volta para casa, sexta-feira à noite, dorme. Sábado à noite, logo depois termina o Shabbat, toca o telefone. Aquela mesma Shadchanit oferece uma outra menina para o filho daquele senhor. E dessa vez, o menino vai lá e de imediato aceita. De imediato. Eles saem uma semana, duas semanas, e o menino fala, olha, estou pronto para propor ela como minha noiva. Ele vai para falar para ela, olha, do you wanna marry me? Como a gente conhece. E ela fala, olha, eu te adoro. E você é uma pessoa especial. Mas eu estou com... Ele falou, me conta. Tem alguma coisa que não está rolando entre eu e você aqui? E ela fala para ele o seguinte, essa nova menina. Fala, olha, eu sei que a Shadchanit me contou que quando ela ligou para te oferecer uma outra menina, demorou 10 dias para você falar não. Dessa vez, você falou sim de primeira. Então, deve ter alguma coisa errada em você nesse interim. E você está aí second class, você tem que aceitar qualquer coisa. Então, você falou para mim que você quer. E eu estou preocupada que tem algo que eu não sei sobre você. E por isso que você aceitou sair comigo de imediato. Aí, esse menino leva ela para a casa dele e fala para o pai contar a história. E o pai fala, sabe por que a gente aceitou o shidur na hora, sem pensar duas vezes? Porque quando sexta-feira à noite eu fui naquele Sheva Brachot, eu fui envergonhado, e eu trabalhei as minhas midot, e eu fiquei quieto, e na primeira oportunidade possível, logo terminou o Shabbat, tocou o telefone em casa, eu sabia que não era a Shadchanit que estava me ligando, era Hashem. Porque alguém que trabalha suas midot de uma forma tão power assim, Hashem promete que ele próprio cuida da nossa vida de uma forma muito mais visível. Então, disse o pai daquele menino para ela, dessa vez fui eu que aceitei o shidur de imediato. E falei para o meu filho sair, depois ele decide. Mas eu aceitei de imediato. Por quê? Porque depois de ter feito um esforço tão grande, de ter sido mevater, de abrir mão, de não responder na hora de morder minha língua, certeza que aquele shidur veio de Hashem.
Esse casal casou, história verdadeira. Eles moram em Israel, saudáveis e têm 11 filhos. Boa noite para todos e uma semana maravilhosa.